O produtor rural Erineu Caldato continua cumprindo suas obrigações fiscais em dia, mantendo a declaração do imposto sobre a propriedade territorial rural atualizada no ano de 2023. Eu procuro levar com, com, a sério, né? não deixar nada pendente, porque isso complica quando você precisa de algum órgão, tipo banco, essas coisas aí, qualquer órgão, você precisa de ter. Os teus impostos em dia, uma transação, alguma coisa assim, é exigência. Você é obrigado a ter tudo em dia, tudo certinho. O período da apresentação da declaração do ITR 2023 teve início no dia 14 de agosto e segue até às 11 horas e 59 minutos do dia 29 de setembro. A falta de declaração do imposto pode atrapalhar a vida do produtor rural. Considerando que quando você não cumpre uma obrigação, você fica com o seu CPF pendente. Então, no caso, você fica com a declaração do imposto de renda. Por quê? Porque a declaração do de ela é declaratória, o produtor precisa fazer a declaração para depois pagar seu imposto, então, ele vai ficar com a falta de declaração e aí a pessoa vai ficar com o CPF pendente. E aí, a qualquer momento que ele precisar uma negativa, não vai estar saindo. E também não vai sair a negativa do imóvel rural, que também é muito importante para o produtor, principalmente para o pessoal que faz financiamento agrícola. O valor mínimo do imposto é de 10 reais, sendo que valores inferiores a R$100 devem ser pagos integralmente até o dia 29 de setembro de 2023. Para valores superiores a R$100, é possível dividir em até quatro parcelas, sendo que cada parcela deve ser de valor igual ou superior a 50 reais. A primeira parcela deve ser paga até o dia 29 de setembro, enquanto as demais devem ser quitadas até o último dia útil de cada mês, com acréscimo de juros SELIC de mais 1%. Além da declaração do imposto, a contadora do Sindicato Rural destaca a importância dos produtores manterem seus cadastros sempre atualizados. Quando a gente está fazendo a declaração do de imposto de renda, aqui dentro da nossa entidade do Sindicato Rural de Pato Branco, nós temos o cuidado de sempre estar. Tá... Olhando e analisando a documentação do Proto Rural. Então, para ver se o carta está em dia, se ele está coerente com as informações que estão na matrícula, se está o CCIR em dia, se, quando vai fazer o ITR, você, se a pessoa tem reserva legal, se tem preservação permanente, se o ADA, que é o Ato Declaratório Ambiental, esteja em dia, para depois fazer o ITR. Então, você tem documentos relevantes. Para que depois você possa estar fazendo a sua declaração do de ITR e, muitas vezes, ter dessas áreas que são de preservação permanente e de reserva legal, ter a isenção de pagamento. Mas, claro, com toda a documentação em dia. Você não vai lançar uma informação que ela não esteja declarada em outros documentos. Daí.